O Agrobatida agora tem o prazer de apresentar a jovem potra Fiorella Rojo, a única potra de pelagem rosília do nosso evento. Fiorella Rojo, além de possuir uma pelagem rosília, tem uma estrutura totalmente diferenciada, sendo muito forte de frente e muito boa também de garupa. Pescoço bem feito, cabeça espetacular, essa potra é sensacional. Fiorella Rojo, ela é uma junção das genéticas tradicionais da vaquejada com a genética que está entrando na vaquejada muito bem. Ela é filha direta de Palatino Wars Rojo. Palatino Wars Rojo, um filho direto do grande Knight Rider Rojo, um dos principais filhos do Príncipe Rojo a produzir na vaquejada, além de ter sido também irmão próprio da grande Xuxa Rojo. Na genética materna do Palatino, encontramos o sangue de Holland Wars, genética de Holland Easy e mãe Mystery Wars. Na linha materna da Cinderela, encontramos o sangue de Honey Dual HDA, sua mãe, Honey Dual HDA, que possui na sua genética sangue de Pepto-Bismol, sangue de CD Olena por Docolena e também de Flex Playboy, além também de encontrar sangues tradicionais do quarto de milha de trabalho nacional, como Dox Gamay, Eduardo, Sanjay e Shade Apolobar.